Olá, boa noite. Esse barulho aí no fundo é o Luiz, tá, gente? Tomando banho. Não dá importância, não. Só escuta o que eu estou falando com vocês aqui, certo? Gente, eu estou um pouquinho sumida, porque eu estou numa correria. Muita coisa para fazer. Estou cansada. Olha a situação das minhas unhas. Olha isso, gente, ó. Olha isso aqui. Sabe por que isso aqui? Porque eu estava rejuntando. Eu estava rejuntando, gente. Vocês acreditam nisso? Pois é. Eu coloco piso, eu faço rejunte. Aí depois fui limpar a casa, lavei vasilha. Só que não dá para mostrar porque era correria. Aí fui tomar banho, aproveitei, lavei uma parte do banheiro. Aí depois